Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema. Eu não merecia. Então, ao assumirmos a nossa total responsabilidade por todas as coisas que acontecem em nossa vida, incluindo sentimentos e emoções, isso é um passo muito importante e decisivo em direção à nossa maturidade e crescimento interior. A tendência que temos em acusar as pessoas, a sociedade, o mundo, é tão antiga quanto o gênero humano. E muitos de nós crescemos aprendendo a pensar assim. Censuramos todos e tudo. E nunca examinamos o nosso próprio comportamento, que na verdade decide a vida em nós e fora de nós. Ao aprendermos a justificar com desculpas perfeitas nosso comportamento, ainda muito de nós acreditamos que somos vítimas. E quando acreditamos a ser vítima da fatalidade, continuamos a apontar o mundo exterior como culpado dos nossos infortúnios. Recuarmos absolutamente reconhecer a conexão entre nosso modo de pensar e os acontecimentos exteriores é que somos influenciados pelas cargas genéticas e pela forma como fomos criados. E afirmamos que não conseguimos ser e fazer o que queremos. Nos esquecemos que cada um de nós somos arquitetos do nosso destino. E é importante nos conscientizarmos de que o passado determina o presente e o presente determina o futuro. Quando nos sentimos vítimas, nos tornamos impotentes e indefesos de um destino cruel. E sem força e nem capacidade de mudar, repetimos às vezes: eu não merecia isto. A vida é injusta. Só eu não consigo ser feliz. E não percebemos que são os nossos gestos de ser que materializam pessoas e situações à nossa volta. Muitas vezes defendemos os nossos gestos e atitudes infelizes e dizemos: os outros sempre se comportam desta maneira comigo. E desconhecemos que as causas dos problemas somos nós mesmos. Nós que, ao renascermos, atraímos o lar, a família, para aprendermos a resolver nossos conflitos. E são os nossos comportamentos interiores que modificam o comportamento dos outros para conosco. Se somos constantemente maltratados, é porque estamos também constantemente nos maltratando ou maltratando alguém. Ninguém pode fazer, agir ou sentir de determinada maneira sem a nossa permissão. Outras pessoas ou situações poderão nos estimular a termos certas reações, mas somente nós mesmos determinamos quais serão e como serão as nossas reações. É importante assumirmos o comando das nossas vidas e sairmos da posição infantil de criatura mimada e frágeis, que reclamam e se colocam como vítima do destino. Admitirmos a real responsabilidade por os nossos atos e atitudes. É aceitarmos a nossa realidade de vida, as metas que alteram a sina da nossa existência.
Em vez de atribuirmos aos outros, ao mundo, a nossa derrota e fracasso, lembremos de que os acontecimentos da vida têm uma causa. E uma vez que Deus é justo e bom, esses acontecimentos, esses desafios, são justos e bons para o nosso amadurecimento interior. E no Evangelho, no capítulo 5, no item 3, nos fala: porque uns nascem na miséria e outros na opulência, sem nada terem feito para justificar essa posição. Porque uns nada dá certo, enquanto para outros tudo parece sorrir. As vicissitudes da vida têm, pois, uma causa. E uma vez que Deus é justo, essa causa deve ser justa. Eis o que nós devemos nos conscientizar e compreender isso. É muito importante refletirmos sobre isto e entendermos que tudo que passamos, sabendo que Deus é bom e justo, são importantes para o amadurecimento espiritual. É importante lembrarmos também de buscarmos o autoconhecimento para percebermos o quanto temos que nos melhorar. Hoje, com esses entendimentos, estaremos nos vigiando e trabalhamos aqueles efeitos e vícios que são sementes que nos levam ao sofrimento. O autoconhecimento é como nos diz Jesus na parábola do joio e do trigo, quando o servo perguntou ao Senhor se deveria arrancar o joio. O Senhor respondeu: deixe que cresçam mais para não ocorrer de arrancar a boa semente, que é o trigo. E hoje, com a maturidade que já temos, já podemos arrancar o joio que tanto nos provocam sofrimentos. E conhecer a si mesmo, como nos diz Sócrates, nos dá a certeza daquilo que temos que arrancar de dentro de nós. Os defeitos, a infantilidade, para sermos senhores das nossas vidas. Já não podemos alegar ignorância agora, depois de mais de 2000 anos da vinda de Jesus. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Gratidão a todos, um beijinho no coração de cada um e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.